Após importante vitória sobre o Fundão na 20ª jornada da Liga Placar, o Portimonense voltou a jogar em casa neste sábado. O adversário foram os Leões de Porto Salvo. Se o Portimonense tinha Miranda, que começa seu caminho na seleção portuguesa, os Leões tinham na baliza Bebé, nome já consagrado no futsal português. Vamos ver quem saiu melhor? Equipas em campo, e o Portimonense lembrou que abril é o mês da prevenção dos maus tratos na infância, com a campanha Laço Azul. Tudo pronto e começa o jogo. O Portimonense chega logo ao ataque. Bola recuperada e Dude acerta a barra. O troco da equipa de Oeiras veio com Rodrigo Hiroshi para a defesa firme de João Silva. 3 minutos e os Leões de Porto Salvo saem na frente. Num canto, Wesley recebe a bola e remata de pé direito. Muita gente à frente da baliza e João Silva não conseguiu defender. 1-0 Leões de Porto Salvo. O Portimonense saiu em busca do empate, mas encontrou pela frente um Bebé inspirado que fechou a baliza com várias importantes defesas e não permitiu o empate no primeiro tempo. Pelo contrário, foram os Leões que ampliaram. 17 minutos, Hiroshi arranca pelo meio e dá assistência para o camisola 14 Ré, fazer o 2-0. E assim terminou o primeiro tempo. Portimonense atacou mais, mas a equipa de Mário Silva que foi para o descanso com a vitória. O segundo tempo começa. O Portimonense busca o golo e por 4 vezes Bebé para o ataque dos Algarvios. Uma jornada inspirada do guarda-redes, que ao final do jogo chegou como o melhor em campo. O Portimonense reclamou muito deste lance, que teria sido uma grande penalidade. Toque de mão na área. As bancadas estavam cheias a apoiar a equipe da casa. Até que aos 15 minutos o imparável Miranda cruza a quadra da esquerda para a direita e remata no canto. Desta vez Bebé não evitou o primeiro golo do Portimonense. 2 minutos depois e vem um banho de água fria na equipa de Pedro Moreira. Wesley sobe pela esquerda e vê Diogo Santos na entrada da área. Foi tocar e marcar. 3-1 Leões de Porto Salvo. Ao Portimonense restou 5-4, mas foi fatal. Wesley recuperou, marcou e liquidou o jogo. Final, Leões de Porto Salvo 4. Portimonense 1, que continua com os mesmos 23 pontos, agora na 9ª colocação. Tivemos um bom momento, mas em perspectiva a isso não fizemos um bom jogo. Sabíamos o que tínhamos de fazer e nem sempre conseguimos fazer o que tínhamos de fazer. Não caracterizámos momentos do treino para o jogo. Então ficou um pouco difícil. Sim, já sabíamos que ia ser um jogo muito difícil aqui, é sempre muito difícil jogar aqui. Lembro-me o ano passado ganhámos 4-3 ou 5-4, um jogo também discutido até à última como este. E a verdade é que sabíamos que o Portimonense vinha motivado da vitória fora, no Fundão, e sabíamos que tínhamos de defender muito bem, estar muito concentrados a defender e aproveitar as oportunidades que fôssemos ter. E acho que foi isso que aconteceu, defendemos bem, coesos, humildes também, porque, como disseste bem, o período e a fase que nós estamos, todos os pontos são importantes e nós queríamos muito vir aqui ganhar, estávamos a precisar muito desta vitória. Maturidade. O Portimonense hoje criou... Vinhamos de uma vitória, houve muita euforia dentro e fora de campo e acho que foi isso que fez a diferença. Uns Leões sob pressão, com os jogadores com maturidade, não há a acusar isso. A aproveitar os erros, que foram muitos hoje do Portimonense. Eu não acho que o João jogou melhor, aproveitou foi os melhores erros, porque se formos ver as oportunidades, o Portimonense tem quase o dobro das oportunidades no jogo todo.
onde o bebê foi aguentando, foi bolas, foi de toda a maneira. Também pararam o jogo, inteligência, e acho que foi inexperiência, a ansiedade da nossa juventude. Acho que não entramos ao concentrados, houve muita euforia durante a semana, e acho que hoje o Portimonense pagou por isso. Não foi uma equipa concentrada, focada, uma equipa mais a jogar no individual, uma equipa muito nervosa dentro de campo e fora de campo. E os Leões, com algo a aproveitar-se disso, sem nervos, como dizes bem, a aproveitar-se, a jogar à baliza com critério, e o Portimonense a jogar muito com o coração.